Para instalar a semeadora adubadora, primeiramente posicione a contrachapa T sobre os contrapesos do trator. Aperte bem os contrapesos através dos prisioneiros, observando a firme fixação da coluna da contrachapa T. Posicione a MS na parte superior da contrachapa T. Fixe a MS utilizando 4 parafusos sextavados 5/16 por 3 quartos, seguidos de 4 arruelas 5 por 16 polegadas. Fixe o painel de controle no trator de tal forma que o operador da máquina consiga visualizar e controlar a velocidade. Retire a carenagem onde está a bateria. Desparafuse os polos positivo e negativo da bateria para adicionar o chicote de energia. Ligue os conectores do tipo olhal do chicote nos polos da bateria. Observe a ordem correta. Após fixar os conectores olhal, aperte bem os parafusos. Após essa conexão, a semeadora adubadora estará pronta para funcionar. O registro de dosagem tem a função de abrir e fechar a saída dos insumos e regular sua vazão. Ele é operado manualmente pela alavanca do registro, que possui uma trava de fechamento para mantê-la na posição fechada e uma outra trava batente móvel que posiciona e fixa o mesmo na abertura selecionada. Esse registro de dosagem é montado embaixo de uma chapa suporte. O conjunto formado pelo registro de dosagem mais esta chapa suporte recebe o nome de registro posicionador, que permite regular a centragem do leque de distribuição. Ele é preso por 3 porcas borboletas que, se afrouxadas, permitem girar todo o conjunto, possibilitando assim centrar o leque para uma distribuição mais homogênea. O registro da MS-CR é praticamente idêntico ao do modelo básico, porém neste modelo CR foi introduzido um registro auxiliar acionado por trava elétrica para sua abertura e fechamento à distância. Em operação, a alavanca do registro deve ficar fixada na trava batente móvel. Na regulagem feita, a abertura e fechamento será executada pelo registro auxiliar. Para calcularmos a vazão de aplicação Q em gramas por minuto, o valor de referência básico é dose D de aplicação recomendada pelo agrônomo em quilogramas por hectare. Vamos precisar também definir 2 outros valores que dependem do tipo do trabalho. Velocidade, V, de trabalho em quilômetros por hora. Largura, L, do leque de trabalho em metros. Com esses 3 valores de referência definidos, podemos calcular a vazão Q necessária no registro da MS em gramas por minuto, utilizando a fórmula. Para determinarmos a velocidade de trabalho, fixe 2 estacas na área de teste com uma distância a ser conhecida entre elas. Exemplo, C igual a 50 metros. Com a marcha e rotação escolhida no trator, meça com o cronômetro o tempo T em segundos que o conjunto leva para percorrer essa distância. Com esse tempo, calcule a velocidade de trabalho com a fórmula. Velocidade igual a 3,6 vezes distância entre as estacas dividido pelo tempo necessário para percorrer o trecho. Por exemplo, para uma distância entre estacas de 50 metros, percorrida em um tempo de 30 segundos, a equação irá resultar em 6 km por hora. Primeiro passo.
Abasteça o reservatório de insumos até pelo menos a metade de seu volume. Segundo passo. Escolha um local limpo de fácil visualização dos insumos. Ajuste o painel de controle no nível máximo de rotação do motor. Afrouxe as porcas borboletas para a centragem do leque de distribuição. Ligue a MS e acione a alavanca do registro até uma posição intermediária e centralize o leque de distribuição. Para o cálculo da vazão, devemos usar em cada aplicação a largura útil de trabalho do leque. Para uma dose do insumo igual a 5 kg por hectare, velocidade de trabalho igual a 7 km por hora e largura de trabalho igual a 8 metros. Substituindo na fórmula, vazão igual a 1,67 vezes 5 kg por hectare, vezes 7 km por hora, vezes 8 metros de largura de trabalho, igual a 468 gramas por minuto. Retire a cinta que fixa o motor e remova todo o conjunto. Afrouxe. Não retire o parafuso Allen que fixa o disco distribuidor usando a chave Allen longa de 1/8 e o desmonte no eixo do motor. No seu lugar, monte o cubo auxiliar que acompanha o produto. Volte a fixar o motor com o cubo auxiliar e fixe com a cinta, observando que o pino excêntrico de sua extremidade se encaixe na alça da mola agitadora. Este procedimento vai garantir que durante a regulagem da vazão dos insumos, o fluxo se mantenha contínuo e facilitará a coleta para posterior pesagem. Afrouxe as porcas borboletas para destravar o registro posicionador. Trave a alavanca do registro na posição fechado. Mova usando a alavanca do registro todo o conjunto do registro até que sua marcação chegue na posição zero e em seguida aperte as porcas borboletas para travar o conjunto nesta posição. Este procedimento vai alinhar as duas aberturas de saída do insumo com a calha recolhedora. Montagem da calha recolhedora. Remova o parafuso lateral da MS. Monte a calha recolhedora, fixando-a através de sua aba inferior presa pelo parafuso que foi removido. Posicione uma balança de precisão na extremidade livre da calha recolhedora e ajuste o registro de dosagem movendo a alavanca do registro até obter a vazão de insumo calculada. Após obter a vazão procurada, ajuste e fixe a trava batente para não perder a regulagem. Desmonte o cubo auxiliar e retorne o disco distribuidor no eixo do motor. Em seguida, monte o conjunto na MS. Ajuste o nível de rotação do motor elétrico até obter a largura do leque pretendida e, ao mesmo tempo, através das porcas borboletas, faça a centragem do leque. Para executar a limpeza do tanque, retire completamente o eixo mostrado na foto e tombe cuidadosamente o tanque. E então recolha sobras de grãos para reaproveitá-las. E queda mais verde na terra.